No de noite lá, cara. Tirando esse mestre mandou, já teve algum outro momento que tu teve que que tu se fudeu, assim de certa forma? Puta, cara, já. Um convidado puta. filha da puta. Vários, mano. Puta, o Sérgio Malandro. O Sérgio Malandro é uma desgraça, velho. O Sérgio Malandro tem uma energia, né? Uma admiração total, cara. Um cara que há anos tá vendo de AE, é -é, gluglup, é. o é um é um cara que você tem que respeitar. O Malandro é engraçadíssimo, né, meu. Se postar uma dança, você já você já vibra, cara. E eu e eu assim, cara, eu tinha uma paixão pelo Sérgio Malandro. Eu, eu, eu brincava com meus amigos na rua e o tinha um malandro, eu tinha o um Super Malandro. Oh, oh oh Super Malandro. Ele é o um... nosso amiguinho. Cara, você é sei... música dele? Eu lembro só da do, do Capeta em forma de. É inglês, o Capeta. Ah, eu sei é todas. É, um é até clássico. a coreografia clássica. E o, o, o Super Malandro era um super-herói que, basicamente, era uma luta livre, né? De telequete, um telequete bem, bem bem pobrão, assim, bem zoado, um ringue fudido Só que o Super Malandro vinha no final e ele, e ele só tinha um golpe, que era o golpe da meia. Ele tirava a meia e fazia assim com o cara e dava um soco e ganhava. E, e meu, o Super Malandro era o meu super-herói, o, o que eu adorava. E o Malandrovski também tipo assim meu sonho era tipo bater um a, a criançada até os moleques do prédio na época da escola tinha a revista Média que era sair uhum. na, na galeria dos babacas uhum. e bater um pênalti no malandros que fazer um gol no malandros puta meu você assistiu malandros que ontem o moleque meteu no canto lá tal o malandros defendeu não sei o quê. e o Sérgio e o Sérgio Malandro cara uma vez é, eu não gosto de ovo Deus, não que eu não gosto Se tiver ovo mexido é, sem ser mal passado, até como... O problema como é a gema mole. A ge o cru, o ovo cru, velho. Sérgio Malandro me está com a sequência de 12 ovos ah, por quê? no programa. Ah, porque se é retardado, velho. Tá. <laughs> É o Sérgio Malandro. Mas o que, que Deus uma... ouve para ele? Eu jogou? não sei, velho. Ele teve essa ideia. Porque assim, porque ele, ele geralmente vai num lugar e ele te dá uma telecena de presente. <laughs> porque ele fala: não, não, eu sempre dou para meus amigos. Eu falei, ah, ele tá pacífico, tá tranquilo. E eu te nada. deu a telecena esse dia? Deu, deu. deu. E, e não é, não é para fazer média no ar, ele dá fora do ar a telecena uh -huh. para você. Ele tem um. O Sérgio Malandro, o Sérgio Malandro tem uma bolsa de telecena para te dar, <laughs> para distribuir para os amigos. Para dar sorte, né? Quem sabe você não ganha, tal e bicho. Ele veio com essa cara. Eu vomitei muito no programa Caraca. e ficou o ano inteiro um cheiro podre de ovo no meu canto. E os caras não, não, os cara não solucionava de propósito. E eu, ah, tá. e eu fiquei um ano enjoado gravando o programa por causa do Sérgio Malandro, velho. Só que assim, teve uma coisa boa, cara. Que eu até baixei esse vídeo, eu cortei. É, o Juninho Bill trabalhava com a gente, que era do Trem da Alegria tal. e tal. E o Sérgio Malandro, é, o Malandrovski, ele, ele se vestiu de Malandrovski. Ali, ali bateu aquela memória afetiva da infância. Falei, cara, mesmo já velho, perto dos 40 anos, falei, cara, é o Malandrovski. E eu comecei. E daí eu falei, o João, o Mesquita, tá nosso diretor, falou: Diguinho, narra os pênaltis do Malandrovski, eu sou narrador de futebol. E comecei a narrar. Tipo, o pessoal batendo a disputa do pessoal do programa. Aí eu começava: Malandrovski já, velho, Malandrovski já sem os mesmos movimentos, mas ele tá lá dentro do Malandrovski. Aí ele vinha, cara, tacava a bola na minha cara tá com a bola no meu nariz quase quebrou mas eu continuava narrando falei cara eu narrei eu não bati o pênalti no Malandrovski mas eu fiz algo muito mais além eu narrei os pênaltis do, do Malandrovski que eu acho que quem ah, narrava na televisão não era o Gibe era o irmão do Gibe que eu esqueci o nome dele o Gibe das pegadinhas mas eu tive esse prazer viu vivo Malandrovski Nessa época...